Será mesmo que tudo que você come acaba indo pro leite e causando cólica no bebê? Então, quando ele tem cólica, é porque você comeu um chocolate, um refrigerante, uma fritura? Será que tem alguma relação? Quer saber? Fica comigo que eu vou te contar. Você sobre cólicas versus amamentação ou amamentação versus cólicas estão relacionados? O que que está acontecendo? Na verdade é o seguinte, não é novidade para ninguém que mulher que está amamentando, ela tá dando muitos dos nutrientes do que ela come para o bebê. Então é importante uma alimentação balanceada, saudável, dietas, nem pensar, tá? Vou fazer um low carb, vou fazer uma dieta que eu quero emagrecer logo, nem pensar dietas durante a amamentação, só com acompanhamento médico, só com nutricionista, porque realmente seu corpo está trabalhando muito para alimentar seu filho. Lembra que ele está ganhando muito peso por mês e todo esse peso está passando pela tua boca. É verdade, nem sempre ele tá passando pelo teu organismo todo, porque nem dá tempo, né? Às vezes tá até tirando os seus acúmulos de gordura, que é normal durante a gravidez ganhar um pouquinho mais de peso para ter uma reservinha pro leite. Então você realmente tá com o corpo muito otimizado para poder alimentar o seu filho. Só que daí existem várias, né, vários relatos de pessoas que falam: ah, quando eu como isso, dá cólica no meu bebê. Não pode comer chocolate na amamentação que dá cólica no bebê. E aí, eu fui pesquisar, conversei com alguns especialistas sobre isso, principalmente pediatra, conversei também com meu pediatra, e aí, o que eu descobri? Que não existe uma comprovação científica de que o que você come pode causar cólica no bebê. Completamente diferente de um bebê que tem, por exemplo, uma alergia à proteína do leite. Esse bebês que são alérgicos, sim, a mãe tem que fazer uma dieta mega restritiva, não pode ingerir leite, derivados do leite, senão pode passar para o bebê. E tem crianças que têm alergias mais sérias, que a mãe tem que fazer, nossa, uma alimentação super, super regrada, controlada, para poder não passar esses, né, esses produtos, esses nutrientes que podem causar alergia para o bebê. Mas isso é um caso à parte, que não tem nada a ver com cólica. Se o bebê não é alérgico, então a gente vai falar agora sobre cólica. Não existe nenhuma comprovação científica que o que você come, ele vai realmente causar uma cólica no bebê. Então, o que que entra nesse momento? Entra a nossa experiência. Sabe aquele instinto materno? Aquela coisa de louco que não dá para explicar, a gente sabe, não sabe como que sabe, mas sabe. Então, o que que a gente tem que fazer? Se você percebeu, por exemplo, tá, que você tomou um suco de laranja hoje, uma coisa que você não está acostumado a tomar todo dia, e seu bebê teve cólica, fica esperta, fica atenta, porque de repente a laranja pode estar causando cólica no seu bebê. Não é que vai causar com todas as gestantes, mas no seu caso pode ter acontecido. A gente sabe que o sabor dos alimentos passam para o leite, mas a gente não sabe até que ponto isso pode, né, outras substâncias dos alimentos podem passar e causar a cólica no bebê. Então, observe, se você notou que seu bebê teve mais cólica hoje, pensa em tudo que você comeu. Se quiser, escreve, que a cabeça de mãe fica uma loucura durante a maternidade, né? Durante a amamentação, durante os primeiros meses, a gente fica louca, louca, louca. Então escreve até o que você está comendo para você saber. De repente você vai descobrir que o dia que você não comeu feijão ele não teve cólica, ou o dia que você comeu chocolate ele teve cólica. Eu vou torcer para não ser o chocolate, que eu sou chocólatra. Se eu ficar sem chocolate, gente, eu piro. Se eu estiver nervosa, me dá um chocolate que eu fico feliz. Então, eu acho importante, sim, que você faça esse controle. Se você notar que tem relação, tem mais cólica num dia, ou teve, de repente, um dia que você comeu num restaurante, seu bebê teve muito mais cólica, tem que ficar esperta. Mas agora vem aquela parte que eu adoro falar, que é o que quase ninguém comenta com você. A cólica no bebê, ele pode ser duas coisas, tá? A primeira coisa seria uma imaturidade mesmo, o sistema digestivo do bebê acaba causando a cólica e ela tende a acabar lá por 3, 4 meses. Mas também tem uma outra coisa que causa aquele choro ardido, desesperado, nervoso do bebê, que chama hiperestimulação. O que que é isso? Durante o dia, que ele teve muita novidade, ele viu muita coisa, quando dá aquele horarinho ali do final do dia, um horarinho que ele já tá mais cansadinho, que é a hora da cólica. Cólica, todo bebê que tem cólica, lá pelas 4, 5 horas da tarde, começa a apresentar. E isso pode ser, não estou falando que é, mas pode ser por conta de hiperestimulação. Então você sai com seu bebê, ele vê muita árvore, muito pássaro, muito barulho, muita poluição, muita gente, muito colo, muito perfume. Eu estou dando um exemplo, assim, de várias coisas que pode ter acontecido no dia dele. Não precisa ser tudo no mesmo dia, mas só dele estar em contato com essas coisas novas, muitas visitas que ele recebeu naquele dia, é tanta estimulação, tanta novidade na cabeça, que no final do dia ele pode estar completamente estressado e ele chorar muito. Isso é cólica? Não, não é cólica, é hiperestimulação.
E também tem uma outra vertente que acredita que esses choros desesperados do bebê que duram o dia inteiro, né, não só no final do dia, mas aqueles bebês que choram demais, é por conta de uma imaturidade no sistema nervoso. O bebê não sabe o que fazer e acaba chorando. Então o choro do bebê, aquele choro ardido, irritado, nervoso, que a gente não sabe o que fazer, que a gente fica desesperado junto, pode ser uma série de coisas que não cólica. Por que que você está me contando isso, Mônica? Só para ficar confusa? Não, não estou contando para ficar confusa. Estou contando para você observar. É legal observar como foi seu dia, é legal observar como foi o dia do seu bebê, o que você comeu. Tem uma série de observações que a gente, como mãe, a gente tem que começar a fazer. E isso, acredite se quiser, faz parte da nossa evolução. Desde quando a gente estava lá nos primórdios, né, da nossa socialidade, de começar a viver em grupos, os homens iam caçar e as mães ficaram responsáveis pelas crias, pelas crianças, né, e muitas vezes por várias crianças. Não só delas, mas de outras também. E aí entrou a nossa observação. Por isso que a gente consegue identificar mais rápido do que os homens, de uma forma geral, quando a criança está doente, quando ela está baqueadinha, porque a gente tem um senso de observação muito apurado, e é esse que a gente tem que usar agora na maternidade. Ele vai apurar mais ainda. Você vai descobrir que você vai, só de um jeitinho que seu filho olhou, você já começa a descobrir o que ele está sentindo, principalmente na infância. Você já sabe quando tem alguma coisa errada. E falando disso, eu também já vou emendar pra você lembrar, tá? Que sempre que você estiver muito estressada, muito nervosa, seu bebê também tá sentindo isso. Então, se você estiver muito cansada, esgotada, é hora de chamar por ajuda. Pede pra mãe, pra sogra, pro marido, pra madrinha, pra vizinha, pra alguém ficar um pouquinho com seu bebê. Nem seja só pra você tomar um banho relaxante. Quando você sentir melhor, sentir mais energizada, aí você consegue tomar todos os cuidados de novo. Mas quando você está muito nervosa, muito desesperada, esse nervosismo acaba impedindo que a gente seja racional para poder cuidar dos nossos filhos. E é uma coisa real, uma coisa que acontece. Eu passei por isso, já tive dias de ficar muito nervosa, de chorar junto com meu filho, de não saber o que fazer. E a gente passa por isso, você não está sozinha, a gente está aqui junto. O que eu puder fazer por você, eu vou fazer. E eu tenho certeza que com o tempo tudo se ajeita, tudo passa, esses choros passam. Geralmente 3, 4 meses é tempo suficiente para parar tanto aquela imaturidade no intestino, tanto aquela imaturidade no sistema nervoso. Então fica tranquila que as coisas vão passar. Estão muito difíceis agora, eu sei. Um dia demora um ano para passar. Mas calma, vai dar tudo certo, tá bom? Espero que você tenha gostado dessas dicas. Eu te vejo no próximo vídeo.